Tempo que eu tô vendo esse homem perturbando o povo, indo de casa em casa. O que isso tem a ver com a vida do outro, doido? Ave Maria, Betão, você não entende. A minha amiga está apenas preocupada com a tripulação. Ela é muito fofoqueira, essa tua amiga aí. Eu sou tão fofoqueira que tu tá aqui pra escutar a conversa, né, Betão? Olha ali, mulher, tá batendo lá em casa. Pois se for pra pedir esmola, eu não vou ajudar, porque eu ajudei ontem 3 pessoas. Ei, doido, tua cara não treme não, tu não tá nem aqui ontem. Foi por ali onde eu tava. Linduína, vai lá, traga esse homem aqui, porque eu tô toda me coçando pra saber o que que ele quer. Vai, vai. Ei, moço, a minha irmã tá lhe chamando. Ai, chamando de quê? De nada, tá chamando é você pra ir até ela. E ela trouxe. Diga aí, minha patroa. Patroa, chega lá, patroa. É queixudo. Meu filho, diga aí o que é que você quer pedindo de casa em casa. Aí tô pedindo nada não, eu tô oferecendo. Oferecendo o quê? Foto com burrinho. Vem aí, gente, tem irmão, ó. Não entendi a piada, Beth. Mas quem é a pessoa que vai querer tirar uma foto num burro feio desse? Rapaz, tem um bocado de mãe que chora pra bater foto dos filhinhos com o meu burrinho. Ah, é? Pois tem uma pessoa aqui na comunidade que vai querer tirar foto da família inteira. Afinal de contas, todos os membros são da mesma lá que este animal. Mulher, para com isso. Filomena, nossa amizade acaba agora. Eu jamais podia imaginar que você seria tão baixa. Desta vez eu não estou me referindo a você, e sim da lascada. Ah, não sei de quem é que vocês estão falando, não, mas eu quero ganhar meu dinheiro. Onde é que essa mulher aí mora? Aquela casa ali, ó. Pode ir lá. Vai lá. Eu vou é lá, é agora. Mãe, mãe, eu quero tirar foto com o burrinho. Menino, já calma, menino. Moço, quanto é a foto com o burrinho? Minha senhora, um é 20, duas fotos é 40 e 3 fotos eu posso deixar até por 50. Eita, como é caro. Mas eu vou tirar assim mesmo, sabe por quê? Não é todo dia que passa essas coisas por aqui, não. Eu não quero tirar, não. Menino, tu vai querer sim, viu? Tu vai tirar essa foto. Menino, te ajeita pra tu bater essa foto? Eu não tô mais animada com essa foto, não. Pois você se anime, porque eu vou pagar R$50. Não marmota desse povo. Eu já tirei foto com o burrinho assim na minha infância. Eu tacar era o fogo numa foto dessa. Deus me livre. O que é que tá acontecendo aqui? Um show de horrores. Foto ali, ó, com burrinho. Menina, esse povo inventa cada coisa, viu? Não é, mulher, só pra fazer bullying com as pop das crianças. Bem bonito pra bater a foto. Oxe, pronto, minha senhora. Mas já foram 2 fotos, a terceira é a senhora mesmo, é? Não, meu filho. Vou chamar meu sobrinho, porque eu vou mandar essa foto pra mãe dele lá no interior, ela vai ficar tão feliz. Matosão! Oi, tia. Meu filho, vem aqui se a gente aqui perto do burrinho pra bater uma foto. Que arrumação é essa, dona Picolina? Mulher, não se mete não, vou mandar essa foto lá pra mãe dele no interior. Tia, minha mãe vai ficar aí assustada com essa foto. Menino, vem, deixa que o Vésio bater essa foto. Rapaz, quando a pessoa não tem autonomia da própria vida, olha a situação que tem passado. Ele. Ó, meu senhor, muito obrigado, viu? Ficou lindo o menino batendo a foto. Tia! Tia, a senhora não sabe o que foi que eu vi lá fora agora. Um monte de gente fofoqueira sem ter o que fazer sentada na calçada. Não, tia, isso aí sempre tem. Mas eu vi um homem passando com um burrinho oferecendo pra gente tirar foto. Deixa eu tirar foto com o burrinho, tia, por favor. Aí seu tio, pega o celular e tira uma foto com ele. Quê? Por favorzinho, tia. Faz esse favorzinho pra mim. Eu nunca ganho nada aqui. Eu já vim lá do interior porque lá não tinha nada que preste.
tá bom. Vamos lá ver quanto é isso. Não é pra perturbar, não. Eu, hein? Vamos lá, Francisquinha. Vê que marmota é essa lá fora. Quer saber? Acho que eu vou lá também ver o que é isso. Lá vai a lascada tirar foto com membro da própria família. Mulher, para de conversa, mulher, porque se ela ouvir, vai dar confusão. Mulher, não tenho medo daquela cabra velha fedorenta mijo, não. Porque agora eu tenho a minha irmã. E qualquer coisa, nós nos juntamos e damos um pau nela com a nossa chinela. Não me bote nessa, não, que eu nunca lhe ajudei nessas coisas, porque eu sou uma mulher da paz. Você é muito mole. R$20 pra tirar foto com jumento? Mulher, aproveita a promoção, mulher. 3 por 50. Ah, pois 3 por 50 eu vou querer. Oba, tia, eu vou tirar 3 fotos com o burrinho, Negativo, você vai tirar uma, o Maicon uma e o Zé outra. Ah, de jeito nenhum. Como é? Tu vai desfazer o negócio que eu acabei de fechar, fela da puta? Ah, meu Deus do céu, eu passo por cada coisa dessa família. O patriarca da família tirando foto com um membro da mesma espécie que a esposa. Muito engraçado tudo isso. É engraçado. O que, é que as três hienas estão rinchando aí com o dente pra fora? Você devia estar tirando foto com seu parente agora, inclusive. Rapaz, eu vou me embora que vai rolar EP aí. E eu também. E eu vou fechar a minha igreja, porque o tempo vai fechar. E vai fechar mesmo, se vocês três não calar essa boca e procurar o que fazer. Deixa de estar se incomodando com a vida alheia, viu? Calma, dona Francisquinha. Deixa, Gepeto, que eu não tenho medo dessa cabra velha fede a mijo, não. Porque eu estou com minha irmã e qualquer coisa, nós nos juntamos e damos um pau em você. E desde quando que eu tenho medo de gente mexeriqueira igual a tu? Eu dou em tudo, na tua irmã e na família toda desaparecer. Calma, Francisquinha, me dá esse pau aí, vem pra cá. Sai daqui, diabo. Vamos, irmã, mostre pra ela como se faz. Mostre. Eu, minha irmã, não. Seu moço, só um retratinho é 20, né? E 3 é 50. Não, eu vou querer só um mesmo, tá certo? Espera só um minutinho, só pra me ajeitar pra eu ficar bem bonita. Erros errados de gravação. Mãe, eu quero tirar foto com o burrinho. Menino, te acalma, menino. Eu não quero, não. Tu não tem querer, não. Não. Mulher, faz é tempo que eu vejo esse homem perturbando o povo indo de casa em casa. Por que tu tem a ver com isso, Loras Nine? Vai. Tinha que ser o Betão mesmo. É, vai. Inclusive, tem uma aqui na comunidade que ela tiraria a foto com a família inteira. Eu tô pedindo nada, não. Tu é distribuindo. Tá oferecendo. Distribuindo, vai. Rapaz, tem um bocado de mãe que chora pra bater foto do... Não, foi mal, pai. Ajeita essa boca, p... Mãe, eu quero tirar foto com o burrinho. Matosão! Oi, tia. Vem cá, meu filho. Meu filho, se a gente aqui perto desse burrinho, pra bater uma foto. É, tia Jennifer. É. Vem junto. Não, tia, por favor, faz esse favorzinho pra mim, vai. Eu nunca ganho nada aqui, eu já vim lá do interior. Que barriga. Opa, merda. Quê? Não, tia. Por favor, eu esqueci. Favorzinho. Vai dar do quê ali, não? Pois aí, se for, eu vou querer essa promoção aí. Pois eu quero, as três. Ai, tia, eu vou tirar 3 fotos com o burrinho. Negativo. Você ia tirar, eu vou tirar. Deixa, Gepeto, que eu não tenho medo dessa cabra velha por amijo, não. Porque agora eu tenho com a minha irmã. E vai fechar mesmo se vocês não calar essa boca e deixar de estar se incomodando com a vida alheia. Vamos procurar o que fazer. Peraí, Francisquinha, me dá esse pau. Tu não é agora, não. Vai. E o tempo... Ah, seu moço, hein? Quanto é mesmo um retrato, hein? Um é 20. Não fala isso, não. É, não? Não, tu fala... É, seu moço, só um... Eu taquei a mão aqui, velho. Vai. Ah! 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 Ah!
Ai, que vontade de beber uma Coca Zero.